Governo se reabilita baraka vendedor sira nebe ahi hang iha mercado malewana. Vendedor sira nebe sai vítima ba incêndio mercado malewana preocupa, tamba baraka nebe usa rodifansa san toras ne sedau ketan reabilitação husi governo. Hatamba preocupação ne, Diretor-Geral de Desenvolvimento Rural, Ministério Administração Estatal Hateten, Governo se resolve a situação ne e a tempo badak. Será todo o plano ida que apresenta ao meu ministro, apresenta ao meu Ministério da Administração Estatal, para tu apresenta ao meu Conselho Ministro, para ir ne considerado, será que ita tem, nessa emergência, cara, que ita tem que traça fila fale período ida para o Ministério da Finanças para tu arranjo orçamento para tu resposta a acontecimento, que desastre tem que inesperado, ita lá espera, mas acontece. Mas em princípio o governo central e a autoridade local sem resposta, mesmo levantamento dados ou informação se nem ser fotiona, que ao fiar tempo bem seguinte se resposta, mas a nessa família ira nem que está em estragos. Incêndio e mercado manlewana ne acontece a Lawrence Sanusing Hat em fevereiro, tinha ne onde estraga baraca vendedor sirenian quase tolunures em Lima. Adere tu semenes, ziemen.